qual também que era duidelijk tá com o governo a decidir para esconder o rapport aqui e para na morte saca informação de rapport com outra palavra governo tá da hobby consciente com não tá da transparente com o povo ando o qual da hobby importante para nos corda tá com de com nós tem a reunião de ave nós tem a reunião de ave para sobra Patrick Pascal junto com Brian a baina e sítio e filma com água de púlpito drenta de Elamá. Esse é o motivo por que nós tínhamos a reunião aqui. Não passou o governo a decidir de dar a nossa informação ao UOL. O UOL está abrindo a porta para nós ver diferentes reportes. O UOL está dando uma boa explicação. Então, o que é muito importante para nós acordar está que o Bubali Plus Mês está um plus contaminado. Então, não somente com essa contaminação, tem certa área que está piscada a morrer por motivo de contaminação. Então, tem por 3 dias aqui, riba Facebook, com Greg Peterson na saca, uma pessoa, um ambientalista na Aruba, respeitar a papia de problema aqui de algum tempo acaba. Assim, nós temos reportes, mas também nós temos portretes, que mostra o perigo para a vida e ser humano. Então, o qual o governo aqui não arrasa em nenhuma instância, desde o início, está preocupado com a saúde de gente. Essa é a bottom line. Então, o qual nós temos que haver está na curva de tapa, o qual passa, tapa e falta de transparência para Kiko, assim o povo quer que tenha boa governação aqui. E essa é não tem, essa é nota e caso. Então, colmo de los colmos, ave é coordenador do ministro-presidente, senhor Ursula Arendt, e da assunto que apresenta aqui não. E não por responsabilizar su mesmo, passou para lei, e nota assunto que o ministério verantwoordelijk. Essa é nota e caso. Então, como colmo de los colmos, vou dar um presidente de parlamento, ela pede turgente para não tirar nenhum betog, então ela acaba a reunião com um betog. Então, de que betog também? Tocante o uso de openbare bijeenkomst. Sabendo que o gente do povo de Aruba saco durante um openbare bijeenkomst, bom, vou vir com moção contra o ministro, bom, vou fazer uma pergunta da maneira que a Constituição está dando a nós. E a oportunidade, nada de ser não, somente para pisca aqui que nos perguntam para a openbare vergadering que também vem outra semana. Então, durante a openbare vergadering, nós temos alguma pergunta roupa-escarpe para o ministro responsável. Se a prensa não apõe pressão, nós não arraia nenhuma informação. Essa é a realidade. Então, a UOAWE, o qual não quer arrastar, tapa a realidade aqui. Assim como se fosse a politiqueria, só não. Se tá da politiqueria de com bolsa esconde o rapport não, de não se esconde o rapport não. Agora bota ler esse rapport não, bota work para Kiko, esconde o rapport não. Passou da bisa que a água não tá roupi por lui. Que a água não tá perigo para a salubridade pública. Essa é a realidade. Então é beweis que tá sendo tá com a água corre bem limpa e bubali plas de water e acendem, a água corre assim em medida para por direita e tapa coisa. Compreende? Essa é a bottom line. Que mesmo nós queremos que a liberdade de prensa é muito importante para Kiko, para nos pôr pressão para o governante, para assinar, não somente tem claridade, mas para um cambio estrutural.